Olá, aqui é Kleber Light Games. E hoje vou jogar, não sei falar inglês, então vou falar em português. Jovens Mutantes Tartarugas Ninja. Ou Tartarugas Ninja Jovens Mutantes. É, daí tem o um nome aqui. Ele teve o lançamento, data de lançamento, na Epic, dia 2/7/2024. É um jogo que dá pra jogar em mais jogadores, mas dá pra jogar solo, né? É um jogo de ação, onde é que você tem bastante pancadaria. Você vai ter chefões. Vai ter muita coisa para enfrentar. Ele é um jogo que precisa de um Windows 7 ou Windows 10, i3 de segunda geração, ou i5 de segunda geração, 4 GB, então é bem leve, tá? Dá para jogar em qualquer computador, né? E tem português Brasil. Então vamos lá para o jogo, então. Eu joguei bastante Tartarugas Ninja faz muito, muito, muito tempo. Então, vamos ver se esse aqui tá sendo um bom jogo ou não. Bom, vai ter uma nostalgia aqui pra mim, então eu vou gostar. Aí, ó, vou deixar a apresentação. Ok, apresentação feita. Vamos para o jogo. Teenage Mutant Ninja Turtles! Shredder! Let's kick some shell! Então, vai ter um modo história, modo arcade, survival, how to play, arquivamento, opções, que eu consigo colocar em português, né? Vamos escolher português Brasil, volume principal, volume música, som... Vibração. Tô jogando aqui no computador, tipo de espada de agarrão, esmaga botão, efeito vibração, não. Ataque automático para trás. Tá, eu vou deixar assim mesmo. Deixa eu dar um ESC aqui. Eu quero só opções de controle. Deixa eu ver se eu consigo encontrar aqui de modo rápido. Resolução. Tela cheia. Personalizar controle. Bom, vai ser Z para pular, X para atacar, S para mortal para trás e A para super. Ok, bem simples. Entendi essa parte, vamos pro modo história. Novo jogo. Suave na nave, moderada ou casca grossa? Moderado. Ok, tem combos. 4x, super no A. Ok. X. Mortal para trás, no X. Vai mostrar todos os possíveis, né? Eu não vou lembrar de tudo isso aqui, então vamos passar aqui. ESC para pular. Não foi. Tá, escolhi o personagem aqui. Tem o Leonardo, que é o da espada. São tartarugas mutantes, então Leonardo é com a espada. Vamos para baixo aqui, Michelangelo, que é o do Chaco. O Rafael, que é dessas espadas 3, eu não lembro o nome dessa espada aí. Ele tem 3 de força, o mais forte, eu acho. Donatello, alcance maior. A April é velocidade. O Splinter, que é um rato mutante, né? Ele tem um humano que mutante com rato. Com força.
Dá pra jogar com esse aqui também. Tá bloqueado. Que é o... Usage. E a Karai também tá bloqueada. Ela parece... Eles parecem ser os mais fortes aqui, mas estão bloqueados. Então vamos no Leonardo, que ele é o mais equilibrado do pessoal aqui. Então dá um Enter. Dá pra escolher a cor da tartaruga. Vamos na padrão primeiro. Então, tem a April, o Splinter e as tartarugas. Bem antigo, assim, uma forma de apresentar, né, tela. Olha, aparecendo aí o robô. E... afetando toda a transmissão. Essa programação para trazer um caos. Hahaha. Estátua da Liberdade vai ganhar umas mudanças e vai ficar melhor do que nunca. Fique ligado no jornal do V-Pop para não perder essa estreia. Como é que é? Temos que correr para o canal 6. Canal 6 é da April, né? O que a April é repórter. Ok. Futuro de quebrar a casa. Então, destruidor aí. Tá pulando. Não dá pra acertar essa broca, né? Essa broca foi muito usada no desenho, na série inteira. É o jeito que ele chegava nos lugares, né? Através de broca. Que é uma forma meio... diferente, né? De avançar, né? Eu não sei como é que não fazia muito barulho, muita... Ah, esse negócio de jogar na tela é muito legal, cara. Pegar o personagem e jogar na tela. Tá. Ok, já tô com o especial aqui. Opa. Tem que cuidar com esses pulos deles. Dá pra dar pulo duplo. Opa, tem que cuidar com isso aqui também. Esse é o clã do pé. O nome desses inimigos. Quer dizer, dessa gangue. Geralmente dava pra destruir as coisas. Pera aí, tem o A pra apertar, tá? Que é o super. Até agora não teve nada pra destruir. Eles vão pular aqui. Tá cheio de inimigo. Vou colocar tudo pra um canto. Aí, ó. Eu não sei quantas vidas eu tenho. Eu gostava quando dá pra destruir no cenário também, mas... pelo menos aqui tem todo um desenvolvimento de cenas. Tipo, o pessoal se... pegar armas da cena. Apesar de ser meio gozação, né? Os caras estão usando colher pra atacar. É, aqui já tem alguma coisa pra quebrar. É. Começa a ter muito inimigo. Tá. Pegando gelo. Ó, pizza pra recuperar vida. Ah, esses aqui são os escudos.
precisava... Opa. Tem que cuidar aqui. Eles podem acertar enquanto eu tô girando. Ainda bem que eu tava treinando outra parte. Ah, esses aqui de espada. Ah. Pior que eu não sei como é que eu fiz isso, então. Tá, cenário cortado. Porta aqui dá pra quebrar? Não dá. Então, tipo... Literalmente... Um jogo simples. Começo do jogo aqui bem... Normalzinho. Tá, vamos lá. Por que não pulou? Não entendi essa, por que não pulou? Parece que eles colocam como todo mundo robô, né? Pizza. Vou pegar a pizza. Agora eles começam a misturar, ó. Os personagens. Daí aqui é a história. O Bebop. Javali. Tem que cuidar aqui com... Oi. Tá, eu tô com a especial, né? Então vamos lá. Eu vou... É pra ter desviado, né? Oi. É muito inimigo. Opa, quase. Aí. Vitória, a cabeça tá ali para transmissão. E o outro repórter está ali atrás. Cowabunga! Esqueci dessa conclusão. Cowabunga era muito legal, cara. Tá. Então... Ah, dá pra convidar, gerar, criar grupo, junte-se aos amigos. Ok. Então vamos lá. Continuando, como é que eu continuo aqui? Aperta Enter. Ok, chegou o rinoceronte, pegou a cabeça e foi embora. Já ganhei 15 de experiência. Então, agora vai aparecer as fases aqui, né? Os lugares que eu posso ir. Então, vamos para a segunda fase. É, buscar jogador. Toca de tartarugas. E... panorâmica. Deixa eu ver o toque de tartarugas, o que que tem. É, relatório especial para transmitir. É, P2.
Pirata de câmera 6 no mundo da história. Tá, então aqui vai mostrar o que, que já foi feito, tá. Então vamos para a próxima fase. Big Apple, 3 PM. Então, grande maçã, 3 PM. 3 da tarde. Tiraram a roda para que eles não possam andar de... Atacar por trás não dá, né? Aqui não tem nada. Dá pra quebrar as caixas. Esqueço que eles tentam atacar por trás. Ah, eu não sabia que era esse tipo de... Pensei que era pra recuperar a vida. Tá, não deu pra acertar ainda alguns. Tomar cuidado com isso aqui. Deve ser uma coisa que causa bastante dano. Tá. Que buraco. Que dá pra cair. Isso aqui é um... É uma das coisas legais de Tartarugas Ninja. Você interage com o cenário. Tem buraco pra você cair. Você pode jogar o inimigo na tela. Pode jogar as coisas no inimigo. Às vezes você ganha alguma coisa diferente. Tá, tem alguma coisa aqui. Ah. Ah, dá pra devolver os golpes. Olha que legal. Dá pra ficar rebatendo o cara várias vezes. Não sabia dessa. Bom, tá. É, isso daqui deu um choque, então tem que cuidar com essa... Essa partezinha que eles... Essa... Como é que fala? Esse ataque deles, né? Tá. Deixa eu ver. É. Deu um super. Vamos ver aqui. Esse aqui é um carro. Atropelou o pessoal. Dá pra acertar o carro aqui? Putz. Ei, droga. Isso. É... Esqueci de pular certinho. Aí, agora sim. Tô com super. Vou acertar o super aqui. Deu tempo de pular, mas não deu tempo de acertar ele certinho. Ah, eu acho que deu sim. Pegou o motor do carro pra quê? Ah, deve ser pra... Algo relacionado a chefão, talvez? Não. Tem que tomar cuidado. Pronto.
Tá, ok. Vem pra cá. Tentei pular. Open. Bom. Ainda não tô com... Vamos bater aqui, aqui. Cara batendo no cara, depois caiu, é interessante. Não sei se ganha alguma coisa. Vai carregando, eu acho, né? Pelo que eu vi ali, vai carregando. Então vamos ver qual que é o desafio aqui. Rocksteady. Rinoceronte pronto pra... Ai, bomba, sim. Perdi uma vida. Tá, aí agora. Isso. Não dá pra acertar mais. Kawabanga. Isso aí. Enter. Isso aí, o pessoal correndo ali com o carro. Tartarugas Ninja, tudo preparados pro combate. Pedido especial de desbloqueio. Vamos pra cá e ver o que, que é isso aqui. Encontre todos os diários secretos da irmã. Vamos ver. Peguei um. Eu pedi meus diários secretos. Poderia encontrar? Sim. Vamos ver se isso aqui tem alguma coisa. Encontre todos os maquetes clássicos. Tem até agora um. Tá, ok. Vamos lá. Então tem bastante coisa. Mutantes na Board Hat. Carrão. Ah! Agora é com o skate deles. Eu esqueço como é que é. Como é que é esse jogo? Faz muito tempo que eu não jogo. Não deu para pular. Quase. Tem que cuidar com tudo, né? Bom, consegui tirar um. Pular.
quase. Tá, é pra mim atacar ou não? Mas peraí. Tá, tô aqui. Eu acho que eu só tinha que desviar. Tá desmoronando tudo? Quem é esse? Música interessante. Tipo, não é nada demais, mas também ajuda, tipo, a ser uma coisa bem agradável de jogar. Pizza time, ok. Agora tem esse negócio voador aqui. Eu não sei nem o que que é. Mas é um aparelho de voar. Pronto. O que que é? Buraco? Ok. Tem esse bichinho aqui. Opa. Ok, pizza. Agora o chapão. Tá. E como é que eu faço pra eliminar? Esmaga e tartaruga. Caminhão monstro. Caminhão monstro, tá. Ok. Como é que eu faço pra... Tá, roda não dá. Não dá também. O que eu tenho que fazer aqui? Opa! E daí? E aí? Tem que ficar bem atrás. Não, mas aí é sacanagem. Atropela tudo. Tem que ser uma batida. Isso aí. Tá, tô tentando fazer alguma coisa, né? É bem difícil essa luta. Bom, consegui. Não sei se tinha mais coisa. Kawabunga! Terceira fase concluída. Então são fases rápidas, que são divertidas, dá pra jogar bem, dá pra se divertir. E vamos pra frente. Destruidor. Vamos ver. Ok, o carro ali destruído. A gente vai aqui pra cima. Quarta parte. Então, são 3 desafios e 4 colecionáveis. Deixa eu ver aqui pra trás como é que eu tô na situação.
Desafio 1 completo, faltou 2 e 3. Dois desafios completos e colecionável, peguei todos. Faltou um colecionável e peguei os dois desafios. Então tá, vamos lá. Vamos continuar aqui. Agora, arrebentador do zoológico. Ok. Buraco. Oh, o buraco fechou, cara? Isso é estranho. Abrir um buraco, beleza. Mas fechar? Tem até arara aqui, cara. Estátua do Destruidor. Como assim? Vamos abrir aqui. Não tinha nada. Tá. Esses com corda eu não lembrava. Não sei se é novo. Se tinha antigamente. Um chicote, né? Tipo. Beleza, pessoal do picolé. Olha aí. Não consegui desviar a tempo. Não era pra empreender. Nível de força subiu. Um sapo? Ah! Isso aqui é um amigo de longa data. Tartarugazinho. Que dava pra desviar por baixo. Por um momento eu pensei que ele ia cair no buraco. Tá com pouca vida. Opa, o pessoal de flash aí é perigoso. Tentei. Não. Aí, agora sim. Vamos encher a barra aqui. Ah, no máximo é duas. Tá bom. Continuar aqui. O que que tem? Opa. Perigo. Pensei que a pessoa de flecha só. O que que tá vindo? Acabou tudo? Nossa, bomba? Soltam bomba. Um é bomba, outro é... Não, os dois são bombas. Vou tentar economizar aqui.
legal, tipo. Tá quase se estourando ali. Que é isso? Ah, tá. É meio complicado, né? Por causa que não dá pra saber o que que vem. Os macaquinhos estão me atacando até. Isso aqui é mais fácil ir pulando. Vem cá. Pronto, explodiu. Eu consegui devolver dessa vez. Tá, até aqui tudo bem. Tá, consegui desviar. Pizza time, mas... Ih, recebi 2 de dano. Ah, eu sempre esqueço o que é rinoceronte. Tá, foram capturados pelo... Uma toupeira e um boi. Taurus e Furão. Bom, temos 2 ataques aqui, então vamos usar. Droga, talvez eu errei isso aqui. O que ele vai fazer? Ai, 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 ai. Pô, mas ele fica te perseguindo. É muito dano. Teria que ser em 2 aqui, né? Bom, não foi. Ih, caí. Agora que é 1 é mais fácil. Vixe. Mas tem que cuidar por um com os buracos. Venha. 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 I'm going underground. Cabeça. Bom. Cowabunga. E agora? Ih, abriu um buraco. Caiu. Aqui consegui o coletáveis 4 e desafio 1. Tá ok. Esgoto de Nova York, rei dos esgotos. Ok. Opa. Comecei mal. Você não vai soltar isso aí, não? Essa. Pensei que... Ia acertar ele quando eu quebrei. Toma também.
Errei no meio. Ainda bem que eu escapei. Oh, uma pizza? Peraí. Não! Peraí. Aí, consegui não perder a vida. Essa foi boa. Bom. Será que vai vir mais alguma coisa, velho? Esses come-come. Eu esqueci desses come-come. Grudam em ti e ficam causando dano. É. Eu lembro. Ficou mais animado esses come-come aqui. Antigamente eles não eram tão assim. Assim ficou até engraçado. Bom, eu acho que eu já perdi umas 3 ou 4 coisas, mas... Até aqui tudo bem. Eu, um gigante. Sai. Seu chato. Ajudei mais um. Tem que acabar com esse bicho logo. Criador de inimigos. Vamos ver aqui as próximas coisas. Vamos para baixo, porque vai ser mais fácil embaixo. Ah, não vai dizer que esse bicho vai ficar em cima agora. Deixa eu me soltar de você. Pronto. Ok. Pronto. Pizza. E agora? Ah, o cara dos ratos. Rato rei. Isso aqui também é um clássico. Tem um ratinho? Ele invoca rato mesmo pra atacar? E aí? Ele me pega pra... Só pegar o ritmo aqui. Ai.
muita coisa acontecendo já. Com mais jogadores ia ser melhor. Mas é interessante, pelo menos. Deixa eu te acertar. Isso. Pronto. Aí, isso aí. Cowabunga. Pegou a cabeça de volta. Ó, Pipet, ganhei mais 15 de experiência. E tava gravando. Legal. Sexta fase. Deixa eu ver aqui quantas que eu fiz aqui. 2 desafios, 2 coletáveis. Vamos ver como é que tá. Aqui, como é que eu tô? Já peguei 2. Tá. E aqui, como é que eu tô? Já peguei 3 de 5. Ótimo. Vamos pro próximo. Fritador do Shopping. Shopping Palácio de Cristal. Ok, fellas. Keep your eyes open. Atacar aqui. Deixa eu carregar. Calma, deixa eu carregar aqui. Aí, agora posso ir. Devia acertar essa giratória aqui em qualquer canto. Ixi, caramba. Nossa. Opa. Já descobri qual que é a sequência. Ixi. Aí está. E é rapidinho. Bobio dançou. Eu pulei bem em cima. Entendeu? Olha lá. Subir. Menos leva alguns comigo. Quebrar as coisas aqui. Opa, pizza time é legal. Então, mais fácil. Opa. Como é que eu paro isso aqui? Tem que dar rasteira, é isso? Não lembro.
consegui. Apesar de ser meio um fracasso ali, porque levei muito golpe. Vai, joga. Tentar acabar o máximo possível com esses bichos. Tá, tem aqui. Eu não sei como é que eu faço esse deslizando pra baixo. De novo esse bicho aqui, esse chato. Sai, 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 sai. Vixe, mais um desse. Tá jogando um negócio quebrado. Isso aqui vamos quebrar logo. Vamos lá, estourar pipoca aqui. Você tem que achar as coisas escondidas, né? Tempestras. Apertou o botão e sumiu. E aí apareceu Tempesta. A dama da flor. O quê? Tá parecendo velhos inimigos. Será que é tipo um lobo? Tudo mutante, né? E que agora vem? Os dois, né? De novo, esses dois? Ai, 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 esqueci que esse bafo aqui. É, entrou no bafo do outro. Tartaruga. De novo. Aí, agora sim. Foi. Episódio 6 completo. Galabanga. É um jogo pra jogar várias vezes, né? Ó, oh, pegou o corpo. Tava dentro da máquina. Caraca. Só falta as pernas agora. Pedido especial desbloqueado. Ok. Pera aí.
Deixa eu ver aqui. Eu tenho um desses, tá? Daqui do jornal. Consegui já? Não, tenho dois. E aqui eu consegui 4 até agora. Então tá. Vamos para esse próximo episódio 7. Tartarugas no templo. Telhados. Tartarugas no telhados. Ok. Agora tem um pessoal de lança. Cuidar com esse pessoal de lança. Deixar eles baterem primeiro. Não, eu queria carregar tudo. Ó, já um diário dela. Ui. Pronto. Tá. Até aqui tudo bem. Tem que cuidar pra não cair, né? Legal, tipo, eles batem na parede. Eu pensei que vinha alguma coisa, não caiu. Tá. Sacanagem, né? Pegar enquanto eu não posso mexer, essa é meio triste. Eu tentei virar. Tá, quase. Carregou tudo, né? Então vamos lá. Para outra fase, outra parte da fase. Cada um tira um pouquinho da vida, né? Daí fica fácil, né? Tirar toda a vida do personagem. Sim, é legal também. Tá, travou, saiu. Esses são os dos brancos. Vocês têm um Marte com espada melhor, né? Eu acho. Não, cai. Cai. Ei. Tá, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Tá. Tentei pular. Tá bom.
Pô, mas é sacanagem, né? Pra mim acertar isso aqui, acho que é, né? Não? Fazer o bloqueio, não vou. Tá, não entendi como é que fazer. Tô tentando. Fazer algumas coisas muito loucas. Ah, tem esse... morceguinho, sei lá. Bebop e Rockset. Melhores amigos, piores inimigos, acho que é. Oi. Vamos pulando, pula. Dois foram, isso? Bom, ótimo. Kawabanga. Mais 5 de experiência, 15 de experiência. E seguindo para o próximo nível. Você completou o pedido. Ok. Deixa eu ver aqui. O que aconteceu? Vamos lá, vamos ver aqui. Recompensa 75 pontos, você ganhou. Ok. Então, deixa eu ver, toca das tartarugas. Vamos ver, toca das tartarugas. Ok. Tem alguma coisa que dá pra fazer com pontos? Objetos quebrados. Tá. Biblioteca. Tá, tem bastante coisa aqui ainda. Vamos... diário de treinamento. Opa, aqui tem coisa de pontos. Dojo. Pera aí. Nível 1, nível 2. Ok. Tô com nível 5, né? Level up. Quantas energias extras? Sala extra. Tá, de frente pra trás. Tá. Mas eu não entendi o que dá pra fazer com os pontos. Se é pra evolução do personagem. Panorâmica. Tá, vamos pra esse 8 aqui. Pânico no céu. Horizonte do Manhattan. Vamos lá. Preciso de foco. Ok. Ok. Uou.
monte de coisa acontecendo ao mesmo tempo. Oi? Tá, mas isso não era por baixo? Primeiro? No meio. Tá, embaixo na verdade. Novo movimento. Pressione a durante o mortal. Isso. Tá. Isso. Isso. Tá. Pulando. Tá. É bom fazer sempre. Esses aqui são meio chatinhos. E aí, agora, o que vai rolar? Uma pizza? Tá, pegamos a pizza. E agora, o que é isso? Ah, inimigos com mísseis. Tá, ok. Mais coisas pra se preocupar. O que vai cair agora? Uou. Não pega nesse daqui. Ele bate na parede. Que parede? Não tem parede nenhuma. Esse cenário. Não tô escutando música. Não sei o que exatamente tá sendo cantado, mas... Putz. Tipo, tava na minha frente, eu não consegui pegar. E agora? Esse morceguinho aí. Wingull. Vamos ver o que, que ele faz. O que ele faz de bom. Solta míssil. Pula, pula. Vou tentar acabar com isso aqui primeiro. Deixa eu pular nessa. Por que tem tanto inimigo aqui? Não era pra ter tanto inimigo. 3, 4. Ai, muitos! Vem de várias direções. Aê! Foi. Another victory. Cowabunga! Isso aí. Em direção à praia.
Tá ok, vamos ficando por aqui, que eu já tô sem voz. Muito obrigado a todos, até a próxima, valeu!